Entenderam? Tá, entendeu. Todo mundo pode fazer. Hoje é 16? Será que vai dar? 16. Ó, aqui pode deitar 2. Aqui pode deitar 3. Então chega pra cá e... Olá, 16 de abril de 2018. Nós estamos aqui na praia, no módulo 5, no grupo radical. Hoje, com medo da chuva, faltaram várias mulheres. E nós vamos começar mais um treinamento. Vai devagar, gente. Nossa, minha coxa, isso aqui ficou que eu não podia andar. Tô
toda dolorida. Olha esse também. É, realmente esse essa abdominal ela cansa um pouquinho. Vamos ver o que é o próximo exercício. Vamos ver qual o próximo exercício agora. Ver o que o professor vai falar. Vamos ver o que ele vai falar agora. Ah, eu acho que agora é um alongamento. Ah, tá. Legal. Vou lá. Mais abdominal aí. Quanto você quer ficar bom, você vai pagar, né? Se você aguentar 20, qualquer noção, né?
para. Realmente tem que ter força de vontade, porque são os exercícios que força bastante.
Mas o pessoal aqui é bem animado. Thank you.
Entendeu? Gente, não é fácil não. Aquela pedalada então. A pedalada não é fácil. Começa a outra agora.
Tem mais? Eita, mais uma agora. Essa pedalada aqui. Essa pedalada arrebenta com a gente. Vocês vão querer mais uma? Mas vamos lá. Um, dois, três, quatro,
E assim termina mais um treino do Pro Radical Riviera. Nesse 17 de abril de 2018. Não, 16. 16? Olha, eu tô adiantado. E aí, como estamos, Vina? E aí? Tá inteira aí? Tô inteira, mas olha, mais uma não ia aguentar. Vou fazer mais uma, gente. Boa. Eita, ai, nós! Olha. Mais uma. Rony, deixa pra quarta. Deixa pra quarta, ah. Hoje, com a metade do pessoal, a gente fica por aqui. Até a próxima, quarta-feira, se Deus quiser.